quer editar, mas não sabe por onde começar, pois é, eu te entendo porque eu já passei por isso e já sofri muito, já chorei muito por causa disso, mas eu tô aqui pra te ajudar, pelo menos o básico dos básicos. Eu não sou nenhuma profissional nesta área, porém, eu amo editar, até demais. E eu descobri isso em meados de 2015, 2016. Muito bom o termo que eu usei, né? Meados. Engraçadão. Eu parei por bastante tempo, mas eu voltei e quero passar os meus conhecimentos básicos pra vocês. Se você quer acompanhar comigo, vai pro PC. Eu vou ensinar aqui para vocês passo a passo de cada detalhezinho. Bom, agora eu tô compartilhando a tela com vocês, certo? Visualizando o Sony Vegas. Se eu estiver aparecendo bem aqui no cantinho, dá o seu like! Tá bom, deixa de graça, vamos lá. Estamos aqui no Sony Vegas, eu já tava dando umas mexidas aqui nessa partícula. Por quê? Porque eu vou dar nome de partícula pra cada partezinha que eu for apresentar, mostrar para vocês visualizarem. Eu estou falando formalmente, falando. Sim, eu falo desse jeito, mas tá tudo certo. Mídias do projeto. Primeiramente, eu já tinha adicionado um vídeo, testado aqui, joguei para track de vídeo, que eu já vou explicar a moto passando, meu pai, que eu já vou explicar para vocês o que é track de vídeo. E vou pegar este vídeo como exemplo. Aliás, eu vou até definir um tamanhozinho específico, porque o vídeo, eu gravei esse vídeo pelo telefone, então ele tá em vertical, entendeu? Eu tenho que deixar ele horizontal. Bom, vamos lá. Vou ser bem sincera pra vocês, ó, que eu tô utilizando isso daqui pela primeira vez, porque eu não sou muito de jogar os meus vídeos pra dar uma visualizada por aqui, entendeu? Eu não sou de fazer muito isto, tanto que tá tudo em inglês aqui, ó, nem utiliza, não vou deixar em nenhum, tá bom? Vai ficar sem nada aqui, porque eu não utilizo de fato, não jogo uma prévia aqui, eu jogo logo a prévia na track e visualizo logo aqui. Se não for este vídeo realmente, eu elimino, eu complico ao invés de facilitar, mas tá tudo bem. E aqui tem como você abrir uma pasta para adicionar vídeos, fotos. Isso aqui, ó, tô trabalhando com uma edição que vai sair no canal um dia aí, porque eu ando bem ocupada, então essa edição deixa para uma próxima. Vamos focar no vídeo. Ó, em save, salvar, você vai salvar o seu projeto, mas é aí que estamos num ponto bem importante. Para você que está começando a editar, principalmente pelo computador, e você é iniciante, você nem tem noção de como mexer direito nisso daqui. Eu vou lhe falar uma coisa. Todas as vezes que você adicionar uma track de vídeo, adicionar um vídeo, adicionar uma transição, já estiver no meio do caminho do seu projeto, do seu vídeo, já estiver trabalhando ali, principalmente quando a pessoa é iniciante, ela tá ali, tá batalhando, tá se esforçando, e quando vê, o Sony Vegas para de funcionar. Isso é muito complicado, não tem como lidar com isso, de verdade. Eu sofri muito com isso, mas eu tô aqui pra ajudar vocês, certo? Então, eu vou pegar esse vídeo já já, e vou jogar pra track, e já vou começar a salvar. Já tá salvo, vocês estão vendo o tutorial ali em cima? Eu já salvei esse projeto. Porque caso o Sony Vegas pare de funcionar ou ele pare de responder, você não vai ficar preocupado. Por quê? Porque se você fechar o Sony Vegas e depois você abrir novamente o Sony Vegas, o seu projeto tá lá bonitinho, já tava salvo. E claro, você tem que estar salvando a cada tempinho de aparato que você der, de cada minuto que você for concluindo cada etapa. É a mesma coisa que você tá fazendo um trabalho de escola, sabe? Você tem que estar bem concentrado ali, não perde o foco e só vai. Aqui é quase a mesma coisa, é só salvar como. Salvar como você vai salvar em alguma pasta em específico. Aqui tá transparente, não tá tão visível, porque é pra renderizar o vídeo. Renderizar o vídeo eu vou explicar só depois, porque não temos nenhum vídeo, não temos nenhum projeto, não temos como salvar ele, renderizar ele, para ficar no computador com a sua edição já concluída, beleza? Aqui a gente tem uma ferramenta. A gente tem essa ferramenta aqui, aqui e aqui. Ou seja, três
em três pontos das partículas em específico. Tem quatro, olha aqui, tem outra. Tá vendo? Top. Tem para áudio, tem para o projeto de exibição de visualização dos vídeos da partícula aqui, ou seja, tem várias partículas, né? Mas aí, como eu já expliquei essa primeira partícula para vocês, a gente vai para esta segunda partícula, a de baixo da partícula de cima. Sim. Vamos para essa daqui, onde tem as mídias do projeto, onde eu acabei de falar para vocês que eu tinha adicionado já um vídeo, já tinha feito alguns testes para depois mostrar para vocês. Aqui nas mídias do projeto, de acordo com os vídeos que vocês forem adicionando, e vamos supor, por acaso você apagou a música, aí você tem que ir lá de novo, explorar, procurar a música na pasta, caso você tenha muitas. Eu tenho muita pasta, então isso daqui me salva, porque a mídia de projeto, você tá aqui do nada, opa, exclui uma música. Caramba, tá no mídia de projeto, eu posso salvar, pego lá, puxo e jogo, tchá, entendeu? Top, gente. Tá, vamos aqui pro explorar agora. Aqui no explorar, vocês vão perceber que eu tenho muita pasta mesmo. É porque é para cada vídeo em específico que eu já fiz e já postei no canal. Aliás, você pode assistir os meus outros vídeos, deixar aquele like, compartilhar para os seus amigos, se inscrever no canal, que eu sempre estarei por aqui. E se você quiser dar mais sugestões de vídeos, tanto para edição de filme, de série, de algo que venha ao seu gosto, que eu possa editar, que eu possa te alegrar de algum jeitinho, ou até de lhe ajudar com tutoriais, eu tô aí, beleza? Então, voltando para explorar, eu estava na pasta tutorial, que é a pasta que eu vou usar para mostrar para vocês o vídeo e etc. aqui na Track. Mas é aqui onde você vai encontrar tudo que você vai utilizar na sua edição, beleza? É basicamente isso, explorar. Aí aqui nós temos as transições, que por acaso, quando você for baixar o seu Sony Vegas craqueado, ou se você comprou o Sony Vegas, entre outras formas, o meu é craqueado com a tradução instalada junto. Se você quiser também possuir o Sony Vegas, eu posso deixar créditos ao vídeo que eu segui os passos, eu baixei o Sony Vegas junto com o pacote da tradução. Se você quiser essa ajuda aí, é só me falar. Hoje eu vou adiantando o negócio aqui, né? Vou logo colocar aqui no link da descrição. Nossa, é muito charmoso falar desse jeito. Vou deixar aqui o link na descrição e você vai lá. Mas aí eu vou lhe falar uma coisa. Quando você tem o Sony Vegas assim, de cara, quando você vê assim, só tem daqui, push, daqui para baixo não tem isso daqui. Você não vai ver isso aqui não. Slide, zoom. Ou seja, tudo eu vou falar partícula. Essas partículas até zoom e essa partícula até push. Só tem isso no seu Sony Vegas normal. E aí, que existe o Safari Plugins, onde você também pode baixar este pack. E você terá diversas transições tops. Sério, de verdade. É muito bom. Claro, é bem complicadinho de se explicar, porque, de verdade, você tem que transferir para um aplicativo em específico esses packs para poder conectar no teu Sony Vegas, para poder você conseguir monitorar todas essas incríveis funções e variedades que você vai possuir dessas belas packs de transições, tanto de efeito de vídeo. Olha aqui, ó. Também temos o Safari Plugins, vocês podem ver aqui, certo? Existe um outro tipo de pack que é muito bom, que é muito útil, que pelo fato de ele ser mais pesado, eu não possuo ele no meu Sony Vegas. Pelo fato de meu notebook não me ajuda, mas só pelo fato de eu ter o Sony Vegas e ter o Safari Plugins já me ajuda bastante nas minhas edições. E aliás, tem como fazer muita coisa com o básico. Claro, não é o profissional dos mais profissionais,
Tanto que o outro pack, que aliás eu tenho, por mais que ele não esteja logado no meu Sony Vegas, o Boris continua com o Zé. Ó, tem aqui, ó, a tradução, Vegas e o Safiri. Voltando aqui, então se OLX. vocês quiserem que eu deixe na descrição, já deixando, porque eu tenho certeza que eu vou colocar na descrição, mas pelo menos eu avisei. Tá na descrição, tá bom? Vai lá conferir, por favor. Por favor. Eu não falo desse jeito, porque eu gosto de falar assim, tá? Voltando aqui. Tem a questão dos efeitos de vídeo. Eu falei da transição e do Safiri OFX. Safiri, Safari. Ah, não. Tá bom. É, aqui também tem uma variedade daquele pack. É muito bom, de verdade. Se vocês instalarem isto com aquele aplicativo, transferir para o Sony Vegas de vocês, vocês não vão cansar de detalhar, colocar isso, colocar aquilo, colocar. Nossa, perfeito! De verdade, meu irmãozinho! Tá bom, parei. Eu estou mostrando aqui passo a passo para vocês, mas definitivamente o que é mais importante é quando você joga na track e joga no vídeo. Então, aqui nos geradores de mídia é muito bom. Quando eu comecei a me aperfeiçoar melhor nessas questões dessas partículas aqui, dos geradores, dos efeitos, das transições, eu comecei a aprender cada partícula dessa. Legacy Text, que eu aprendi há pouco tempo, confesso. Eu era acostumada com outro tipo de texto, que eram mais simples, e eu com certeza nunca mais vou utilizar aquela forma que eu utilizava antes, de verdade. Title Line Text, tem o Solid Color, que você tem como fazer intro de vídeo, um monte de coisa. É muito bom de usar o Solid Color, tanto para aqueles efeitos de flash no meio da edição. É muito bom, de verdade. Saindo desta partícula, já falei da partícula do meio, que definitivamente é mais pelas visualizações da mídia do projeto, para você visualizar se realmente esse vídeo. Pega do explorar aqui, vamos supor, que vídeo é esse daqui que tá? É do tutorial? Deixa eu ver. Ó, deixa eu só atualizar que eu acabei de adicionar um vídeo que eu gravei, entendeu? Então vamos supor, vou pegar esse vídeo aqui, deixa eu ver se realmente o vídeo que eu quero visualizar, entendeu? Ó, é o vídeo que eu tava gravando. Ó, até que é útil. Eu não sabia de uma coisa dessa. Eu aprendo junto com vocês. Nossa, perfeito. Tá bom. Então, tirando aqui, a gente vai para a terceira e última partícula. Também tem a partícula de áudio. Então, seria a penúltima. Então, a última é a do áudio. Só que a do áudio você quer, tipo assim, tuti, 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 tuti. Vai aumentando a música. Tuti, tuti, entendeu? Então, assim, esta aqui, eu vou começar logo pela ferramenta de projeto de vídeo, que esta daqui, ela é muito importante, pelo fato desta partícula, desta primeira partícula, o template já te dá a maior definição da sua vida. Primeiramente, que tem como você definir o seu próprio padrão de tamanho de vídeo, de quadro, no caso. Então, vamos supor, você aperta aqui, ó, você tem vários estilos em vários tamanhos em FPS. E também tem como você definir seu próprio tamanho. Vamos supor, eu quero postar uma edição pro meu Instagram. Você tem que saber o tamanho certinho, tanto desse negócio aqui primeiro quando você falar inglês, quanto de baixo também, que é inglês quando você falar. Vamos supor, 1440 com esse daí mesmo. Aí você aplica e aperta OK. Mudou pouca coisa. Vamos diminuir, colocar 300 aí. Como é que fica? Ó, tá vendo o jeito que fica? Este tamanho aí serve para Instagram, para aquele IGTV. Agora que eu abri de novo essa ferramenta, apareceu o template como padrão. Você pode, vamos supor, eu costumo sempre, para as edições que eu faço de série, de filme, dessas coisas, o meu computador, para ele não bugar e não parar de funcionar, o Sony Vegas, eu deixo mais em 1080 por 50.
eu deixo mais nessa função. Aí eu aplico, era pra ter salvado, mas vai dar tudo certo. Aí eu aplico e deixo ok. Aí tá aqui. Você abre e já tá configurado da forma que você vai editar este vídeo, tá bom? Então eu utilizo mais o projeto desse jeito aqui, entendeu? Esses fatos aqui é mais dependendo do vídeo que você vai fazer. Isso daí já tem que ter o vídeo ali, tudo planejado, tudo certinho. Mas você já sabe no tamanho que você quer em HD, internet, em multimídia. Tem várias funções para você aqui, entendeu? Tem até em 4K. Meu bem, é isto. Aqui, se você apertar aqui, você vai ver o preview do seu vídeo. Você quer ver em tela cheia, você não quer ver só nesse quadradinho desse tamanho aí, não. O que eu sempre vou aconselhar: você sempre deixa no excelente, que tá escrito excelente aqui. Você não deixa, vai deixar no ruim, pelo amor de Deus. Com certeza. Deixa em boa, em alto, em completo. Você escolhe para você ter uma boa resolução, uma boa visualização daquilo que você tá apresentando na sua track, entendeu? Então aqui você pode adicionar o vídeo FX, que são os efeitos. Aqui, ó. Tem vários. Olha aqui o Safiri, ó. Gente, mano, tem um monte. Adjust, Blur, Sharpen. Nossa, tem um monte de coisa. Com o meu inglês, melhor ainda. Aqui você já sabe, né? Eu acabei de fazer isso daqui. Pois é, também tem como configurar áudio, porém gosto mais de configurar os efeitos do áudio em si na track, que a gente já vai para a partícula de baixo. Vamos lá para cá. A track em si, você, claro, tem aquelas coisas de você pega o mouse, o botão direito do mouse, aperta, e vai aparecer isso aqui. Vai aparecer inserir faixa de áudio, inserir faixa de vídeo. Eu quero inserir um vídeo. Então você insere uma faixa de vídeo. O vídeo que eu estava verificando como teste está nas minhas mídias de projeto. Então eu vou segurar o botão esquerdo do mouse, vou pressionar, na verdade, e vou empurrar para minha track de vídeo. Com o meu vídeo aqui, vocês estão visualizando como ele está, né? Ele está em modo vertical. Ele obviamente deveria estar em modo horizontal. Então aqui que eu vou apertar no meu pan crop. Mas o que que é pan crop? Pan crop. Dá o zoom aí, editora. Ai, que engraçado. Aperta aí no Events pan crop. Apertando, você vai se virar aqui, meu irmãozinho.